como você gostaria de ser conhecido na Terra? A gente tem pouco tempo nesse planeta. Você quer se tornar a pessoa que nasceu para ser? Não perca seu tempo com coisas que não valem a pena. O que eu tô fazendo? Passe suas horas preciosas fazendo o que vai despertar o verdadeiro você. O você brilhante e apaixonado. Que tá pronto para fazer uma contribuição significativa para este mundo. Em breve... Peguei o trabalho. Tem que cortar o cabelo hoje, cara. Me encaixa. Uou, desculpa. Vamos! Estúdio de Divertidamente. É o quê? Up, Altas Aventuras. Oi! E viva, a vida é uma festa. Então, pelo que você gostaria de ser lembrado? Pode ser por essa dança louca de cowboy? Legal. Som. Cinemas. Diz a lenda que há uma árvore que possui poderes de cura extraordinários e que a ponta da flecha é a chave para encontrá-la. Detenham-na! Olá! Eu só queria dizer que a etiqueta tá errada. Poderia ter pegado. Este é sem dúvida o mais barato. Mas é o que tem mais emoção. Olha a cabeça, tô passando. Cuidado! Saqueadores. Nativos, calma. Senhoras e senhores, o momento que todos esperavam. A parte de trás da água. É a oitava maravilha do mundo. Iremos rio acima até Lágrimas de Cristal. Precisamos reservar o barco. Olá? Não é uma boa hora. Meu irmão e eu temos que navegar rio acima. Por favor, vão embora. Eu tenho muito dinheiro. Se acredita em lendas, devia acreditar em maldições. Vai me implorar pra voltar. Eu espero desapontá-lo. 10 mil pra chegar lá com vida. Morta e 15 mil. Por que morta essa mascara? Morta eu teria que carregá-la. Dá mais trabalho, moça. Lá vamos nós. Não, desculpa, Frank. Tudo bem, esse foi forte. Eu não sei nadar. Você reservou o cruzeiro e não sabe nadar? O preço acabou de subir. O medo é real.
muito